Boa tarde, Salvador. E aqui está uma menina que está disposta a conhecer a vossa casa. Até já, Dani. Até já, Lua. Olá, Dani. Oi, Eu Dani. sou o Marcos e este é o meu mano, o Salvador. Oi, rapazes. E bora ver a nossa casa. Esta casa pertencia ao primeiro grupo de super-heróis, os Fantásticos. Fundaram essa equipa extraordinária quando eles tinham entre 18 e 21 anos. Um dos membros do grupo era pintor, por isso estás a ver uma data de retratos dos presidentes entre 1956 e 1996. Também foram os mesmos que fundaram a única escola de super-heróis neste planeta, atualmente abandonada. Em 1996 ocorreu a pior guerra de sempre, causada pelos extremistas do sul de Kaka. 3.214.428 pessoas, inclusive todos os membros de Fantásticos, foram mortas. Muitas empresas chegaram à falência, famílias ficaram sem comida, inúmeros edifícios foram destruídos, centenas de crianças ficaram órfãs, todos os homens foram obrigados a irem para a guerra. Depois da guerra terminar, o presidente de Malaina daquela altura, Cavaco Pereira, tinha duas ideias: tornar este edifício em um museu ou vendê-lo a alguém. Questionou a várias pessoas, mas ninguém aceitou. Contudo, havia planos mais cruciais. Finalmente, em 2016, nós, Salvadores, decidimos comprar a Casa dos Fantásticos e acrescentar apenas os laboratórios. Este quarto é para os sem-abrigo e toxicodependentes.
Às vezes eles assustam. Mano, pelo amor de Deus, não sejas pincuinhas. Além de ser uma sala de espionagem, também criamos cartões de identidade falsos, que é o que vais necessitar nestas circunstâncias. Assim comprar os artigos de alimentos para os pobres. Também é nesta sala onde vou ver quem é que rouba as minhas coisas! Oh mano, tu é que perdes as coisas com facilidade e não venhas com ideias que alguém quer roubá-las. Neste laboratório conservamos várias coisas, plantas, alimentos, energia, outras mais. À tua volta estão plantas das espécies raras. E está aqui um equipamento para nadadores salvadores. Este laboratório é onde fazem e testam novos de diversos tipos. Aqui o laboratório de robótica, onde construímos robôs e drones, não aqueles que falam ou andam, com duas pernas, mas sim para nos ajudar a orientar e encontrar os suspeitos através da linguagem corporal e de uma leitura de mentes. E por fim, um laboratório de pesquisas. Aí ainda falta a assembleia, mas isso o Marcos é que explica.
Todos os dias debatemos muitos assuntos e arrasamos novas propostas. Aí estão todos os membros a ler. Uma boa parte, porque os outros ainda há que se chegar. Hoje temos uma convidada chamada Daniel e simplesmente ela veio visitar a nossa casa. Alguém tem alguma proposta para expor? Estou a pensar em uma máquina do tempo que viaja apenas em períodos nos quais Mercúrio está retrógrado. Mercúrio torna-se retrógrado quando volta para trás em algumas alturas do ano. Daniel, a calamidade aconteceu durante o Mercúrio retrógrado entre 26 de julho e 19 de agosto? Sim, 1 de agosto. Bem, quem concorda com a proposta de Francisco? Sim, manda mensagem no grupo. Bom, a proposta de Francisco está aprovada. Mas alguém tem sugestões? Ok, se mais ninguém tem propostas para além do nosso Francisco, podem ir para casa. Corina Cornel. Sim, aquilo era uma amostra de como são as nossas sessões. E essa proposta foi mesmo aprovada. Nada disso foi teatral, como o meu irmão faz com as suas paranoias. Mano, tu sabes que tenho um problema a sério. Porquê é que tens terapia se faltas tantas vezes? A terapeuta está muitas vezes ausente e a mulher é muito esquisita. Vieram uns passarinhos dizerem-me que andas a faltar. Ah, caramba! Esse meu irmão! Nota-se que perfeitamente somos gêmeos falsos, física e psicologicamente. Não sabia disso. Mas é verdade, somos filhos de pais com tons de pele diferentes e olha o que deu como resultado. Eu, da parte do nosso pai, Salvador da nossa mãe. Infelizmente, só passamos 2 anos com eles. É complicado explicar. Marcos, podes explicar-me à vontade? Não sou muito sensível. Não é isso. Apenas não tenho muitas provas do que realmente aconteceu. Eu já cheguei a questionar o meu irmão, sabe que ele é viajante do tempo.
E a resposta foi o do costume. Não sei de nada. Acho que ele sabe, mas não quer expor a verdade. Talvez tenha ficado muito chocado. O Salvador por dentro é uma pessoa complicada. Senti totalmente o oposto do meu irmão. E eu tentei ensinar-lhe a ser mais confiante e corajoso. Ah, temos de ir. A Bela deve estar a chegar.